diabo nos seguiu até aqui, neste novo mundo? Roubou nossas crianças e tentou ressuscitar sua raça malvada. Mas nós prevalecemos com nossa justiça. Meus filhos! Ele levou meus filhos! Aqui ele será enterrado e este carvalho selará o seu destino. As raízes serão sua prisão, que nunca deverá ser perturbada. Escute, Phineas Worrell. Quando o osso da morte cobrir a lua, alguém com seu sangue nas veias me libertará. Então a vitória finalmente será minha. Tudo bem, Francis. Eles ainda vão voltar. Você vai ver. E então ficará banido para a escuridão eterna. Então, um pouco antes da meia-noite, o povo de Briarville enterrou Trantor, o Troll, naquela terra fria e úmida. Fim. Obrigada, Elizabeth. Turma, o que acharam do trabalho dela? É idiota. Não é, não. Eu li num livro. É, foi um trabalho legal. Você que não entendeu nada. O trabalho era pra ser sobre a história da cidade e não sobre pesadelo na rua Troll. Fiquem quietos, garotos. Deixa ela, Murdock. O que é que você vai fazer, o anão? A Elizabeth apavorou o Kenny com essa história de terror? O Panaca gosta dela. O trabalho da Elizabeth foi um pouco incomum, mas as lendas e os mitos fazem parte da história. Principalmente aqui, que tem um passado tão especial. Eu acho que foi uma ideia bem inteligente. Então, Elizabeth, qual foi a maldição que o Troll colocou em Phineas? Bom, a lenda diz que, daquele dia em diante, os descendentes de Phineas seriam cada vez mais burros e burros e burros. É, quando me contrataram como lixeiro, não sabiam que eu sou de verdade Ernest P. Worrell, predestinado, senhor do refugo, um homem que tem domínio do seu meio ambiente. Um brilhante inovador no fértil campo da reciclagem. O czar das latas, barão das batatas, o rei do papelão. Ah. Ai. Não, esse botão me deixou na mão. Rinchot! Rinchot, vem ajudar, Rinchot! Ô, Rinchot, a alavanca! Rinchot, a alavanca, Rinchot! A alavanca! Rinchot, a alavanca! Socorro! Rinchot, a alavanca! Rinchot! Ah, foi quase. Quê? Ah, não. Aí eu vou ser esmagado. Richard, faz alguma coisa! Não, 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 eu tô com a cabeça no suelo! Mas é você ou eu? Mas eu tô falando na fábrica de bonecas! Eu mando um belo cartão! Não vai conseguir escapar, né? Sei onde você mora! Esses irmãos Murdock são uns idiotas. Se caíssem de quatro, ficavam. Rinchot, tem alguma coisa errada. Socorro! Me tirem daqui! Rinchot!
Vai procurar Luna! Isso aqui deve abrir. Que legal, conseguiu! Não precisa me agradecer, moça. Foi só um trabalho de rotina. Xerife. Estou vindo da casa da Hackmore. É uma bagunça, viola todas as leis do mundo. Quero aquilo limpo e que seja agora. Bom, prefeito, eu já notifiquei. O Ernest vai cuidar disso. Se ele não cuidar, dispersa ele. Sim, senhor. Lá vai aquele idiota. E não está indo para a casa da Hackmore. Quase que ele viu a gente. É, meu pai disse que a gente ia se meter em encrenca se andasse no caminhão. Bom, é contra o regulamento, mas como motorista de um caminhão de lixo, sou o capitão do meu navio, senhor do meu destino, capaz de fazer minhas regras, um homem acima da lei. Isso, Jô. É meu pai. Eu estava correndo, é. Às vezes a força bruta desse caminhão fica fora do meu controle. É, né, se eu mandei você ir até a casa da Hackmore. Vocês dois, saiam já daí e entrem no carro. Pai, eu... Eu não quero ouvir. Entrem no carro. Não foi culpa deles. Eu sou o capitão e... Olha, eu mandei você ir para a casa da Hackmore e limpar aquilo. E você não obedeceu. Bom, eu não tenho licença para produtos tóxicos. Eu tomei um remédio e é perigoso mexer com máquinas pesadas. Olha... Se quer manter o seu emprego, é melhor ir lá e limpar. Tchau, Ernest. Entrada proibida. Vamos, garoto. Só se deve ter medo do próprio medo. E da senhora Hackmore, que se encontrar a gente aqui, transforma a gente em um daqueles zumbis de olhos vermelhos. Bom, ninguém tá em casa. Vai ver que estão roubando túmulos ou comendo cabeças de galinhas ou qualquer macumba dessas. Sou uma da minha propriedade. O que está fazendo aqui? Dona, eu só vim buscar esse lixo. Aqui não tem lixo. Só expressões da alma. Dona, eu sou um representante oficial da prefeitura de Briarville e também amigo íntimo do prefeito Murdoch. Você não é filho do Orel? É, eu sou sim. Você vai trazer a maldição de volta a todos nós. Maldito seja a semente dos Warrell. Suma daqui, não volte mais. É melhor a senhora pensar bem. Reciclar faz parte da cartilha do bom cidadão. É. E você vai ser um cidadão morto quando o veneno do mal passar por todos os buracos e canais do seu corpo. Vai cair gritando, uma massa disforme tóxica de carne. Vão ter que pegar o que resta de você com uma pá e colocar dentro de um caminhão de carne. Em outras palavras, é melhor eu voltar outro dia. Casa mal assombrada. Crianças só 5 centavos. Que assustador, né? Fiquei com o coração Cuidado. Na boca. Isso é um dom. E vocês ainda não viram o melhor. Vem cá. Eles vão ter que entrar, passar por essa porta e depois por aqui, onde o Joey vai bater neles com um pano. Molhado. Aí vão ter que se arrastar nessas uvas descascadas enquanto eu grito: cadê meus olhos? Não pise neles! Que nojo. Mas eu gostei. São os Murdoch! Isso é um terremoto, seus panacas! E é dos grandes 7 pontos na escala Richter! Soltaram fora! A casa vai cair, a casa Saiam, vai cair! Saiam, senão vocês vão morrer! Não estão vai cair!
onde pensam que vão? A brincadeira só começou. Não sei o que fazer. De Eles destruíram nossa casa mal-assombrada. É? Destruíram sua casa mal-assombrada? É. O que você está precisando é de uma perspectiva histérica, compreendeu? Não muito. Precisa aprender a defesa pessoal com a pequena Botsuana. Uma nação minúscula que derrotou o gigante Império Otomano. É. Ernest, o que é que tem a ver com isso? Que bom que perguntou. Era noite escura em Botsuana. Moscas bula-bula gigantes voam na noite calma. Então aconteceu o grito de guerra das hordas otomanas. Somos otomanos e você não é. E você tá no mar sem cachorro. Meu Jesus, eu tô com medo. É claro que eu tô apavorado. Todos em Botsuana estão apavorados. Parece que é o fim, né? Esse lugar está precisando de umas cortinas. Não se preocupe com os otomanos. São os covardes. Tudo conversa. Eu conheci um otomano que era escoteiro. Recebi uma medalha por matar aquilo. Venham, otomanos. Peguem isso. Precisamos de um plano elevado. Me adiante se não tiver árvore. Amigos, romanos tissuanos, me emprestem sua árvore. Não tem árvore em Botsuana. Eu sei, sou um lenhador de Botsuana e nunca tive um emprego. Precisamos de um desodorante. Precisa de um plano elevado para fugir da gente, porque nós somos os otomanos. Ernest, já sei. A gente precisa de uma casa na árvore. A gente não precisava de desodorante? Ernest! Bem no alvo. Vamos indo, Ernest. Que legal! Tudo bem. Vai logo. Vai. Não tô gostando. Bom, eu não vi nenhum mordido. O pior que podia acontecer era um barbeiro nos morder. Mas ninguém aqui tem barba. Lembrem-se, se alguém se perder, tem um jeito de saber onde é o norte. A casca sempre nasce do lado de fora. Ele tá falando sério? Acho que tá. É essa! A fundação do plano elevado! A árvore das estrelas! Essa árvore é de matar! Anda, gente, isso vai ser divertido. Eu tô juntando esses troços faz anos. Bom, acho melhor a gente tentar. Quem não arrisca, não petisca. É, do mesmo jeito que uma viagem de 1000 léguas começa com um simples passo, uma casa na árvore começa com um simples prego. Observem. Ele será enterrado aqui. E este carvalho selará seu destino. As raízes serão sua prisão, que nunca deverá ser perturbada. Que o mal volte para o lugar de onde veio. Pode subir. Legal, tá funcionando. Que barato. Isso, Joey, traz aqui. Mais uma parede. Bom trabalho. Volta mais um lado. Isso tá ficando...
carregando um barato. Os espíritos estão soltos de novo. Quem ousou entrar aqui? Legal, conseguimos! É, ficou o máximo. Tá aí o seu plano elevado. Ai, eu sabia, eu sabia. O céu nos ajude. O sinal está aqui. O sol, a lua, as estrelas. Oh, o horror andará de novo entre nós. O pesadelo recomeçará. Oh. Bom, não é lá uma super casa na árvore, mas eu não chamaria de pesadelo. Orel! O que você fez? O que fez com a árvore? Está cheio de árvores por aí e escolheu logo essa? Bom, não sabíamos que eram suas terras, senão teríamos pedido licença. Você vai abrir a antiga porta e deixar sair tudo que está lá dentro? Fujam desse lugar maldito, fujam! A velha senhora Heckmore, nossa! Eu achei que ela nunca saísse de casa. Deve ser só um mal entendido. Acho melhor eu ir falar com ela. A maldição voltará um espera dia, aí, seus tolos. Não invadimos suas terras, estamos vão só embora, em cima. Vão embora. Será que existe direitos do ar? Parecia assombração. É. Vem, acho que vieram por aqui. Seus Murdock, Kenny. Estações de combate. Vamos ver como isso funciona em uma situação de verdade. Hora da revanche. Derrubar essa casa vai ser legal. É, mas cadê os panacas? Cuidado! Baixe! Estão na mira. Carregado. E... fogo! Munição, Kenny! Munição chegando, pepperoni e queijo. Mais munição, um shot. Valeu. Fogo! Ai, fogo! Mais fogo! Ligamos! Bingo! Sai do fígado de galinha! Agora! Prova ela! Na mosca! Que nojeira, gente! Você vai me pagar, Binder! Bateram em retirada! E a casa aguentou firme! É, foi o máximo! Quem está aí? Ah, não atire, não atire! Eu estou do seu lado! Desculpe, cara, você assustou a gente. Adivinha o que aconteceu? Os Murdock apareceram, mas não tiveram nem chance. É, os tissuanos chutaram o traseiro deles. Eu falei. Ernest, o que a senhora Heckmore queria? Ah, ela ainda acredita em trolls, feitiços e coisas parecidas. Trolls? Que se escondem embaixo da ponte e comem meninas? Para com isso, seu bobo. É aquela da lenda que eu contei. Cai na real. Você fez o trabalho e agora tá achando o que vai acontecer? Ela contou de um troll que tem olhos vermelhos e brilhantes e anda assim. E se ele voltar, vai atrás das criancinhas primeiro e as transforma em bonecos de madeira, o que lhe dá todo o poder. E esse capeta ainda está vivo aí embaixo. Mas só pode ser acordado na noite antes do dia das bruxas. É hoje. Quando um Orel... como você... colocar a mão numa árvore como esta e disser... sim, eu agora te conjuro, Trantor. Mas qual a chance disso acontecer, né? Sozinho. É, calma, Rinchot.
calma. Não tem do que ter medo, afinal a gente está por cima. É, boa sugestão, Rinchote. Por que eu não pensei nisso antes? Vamos pra casa, o que acha? Tomara que você seja de borracha. Vai parando, hein? Não vai querer lutar comigo. Eu sei Tai Chi, Kung Fu, Shao Mei. Eu vi o Incrível Hulk 3 vezes. Não vem não, hein? Atrás não, meu. Afinal, civilização. Tchau, gente. Eu já tô atrasada. Minha mãe vem me matar. É, eu também vou me mandar. Tchau, gente. Até amanhã. Peguei. Obrigado, cara. Você me salvou. Eu achei que eu tava ferrado. Ah, era um monstro horroroso, a árvore e os relâmpagos e tinha uns dentes enormes e coisas nas orelhas assim. E a cabeça era desse tamanho e assim comprida. Espera aí, devagar, o que, que aconteceu? Ernest, sabe que horas são? Talvez a senhora Hackmore tenha razão, pode ter sido um troll. Ainda bem que eu estava lá para dar um soco na cara dele. Espera aí, a senhora Hackmore? É, os garotos e eu construímos uma casa na árvore e ela ficou meio brava. Você levou Ken e os amigos para lá e invadiu as terras da velha. Tá, mas o que aconteceu? Xerife, eu vi um troll, eu vi de verdade. Cara, é verdade, tinha uma coisa estranha acontecendo naquele mato. É, tem que acreditar, xerife. Tá, olha, Ernest, escuta, foi apenas um pesadelo, tá bom? Você se belisca e vai pra casa. Ah, eu não tô sonhando, ai, doeu mesmo. Era uma coisa enorme. Amanhã a gente conversa. Tinha uma cabeça imensa e dentes e o pé era... Boa noite, Ernest. E a boca era uma coisa... Bom, não era assim tão grande, parecia uma cabeça de batata gigante do tamanho de uma melancia. Oh, senhora Hackmore! Senhora Hackmore! Desculpe incomodar. Incomodou o planeta inteiro. Está amaldiçoado. Está passando isso pra mim. Mas é sobre o que a senhora falou. Eu soltei o troll. O que foi prometido foi cumprido. É, e era enorme. Tinha uma cabeça imensa e olhinhos bem pequenininhos. E um narigão. E também... Era horrível. Horrível é o que ele faz com as crianças... Oh, o céu nos ajude. Os que morrerem terão sorte. Eu sabia. O céu nos ajude. Depois de todos esses anos, essa coisa está solta de novo. Ah, vampiros, lobisomens. Bom, isso eu posso resolver. Alguns crucifixos. Uns dentes de alho. Uma bala de prata. Mas esses zumbis... Era meu desejo que este livro nunca fosse aberto. Mas claro que você mudou tudo. Trolls e outros demônios das árvores. É ele. É esse mesmo. A profecia se concretizou. Da inocência de 5 seres,
um exército diabólico virá. Quando, como chuva, caírem as flores, meu reinado negro voltará. Quem ousar deter-me só conseguirá com a aliança de cuidados maternos e o coração de uma criança. E aí, tem mais desenhos? Tem que detê-lo antes que pegue as crianças. Ele tem que pegar 5 crianças até amanhã à meia-noite. Eu? Parar essa coisa? Procurou o cara errado. Você é o descendente direto do reverendo Phineas Warrell. É seu legado. É, mas eu sou eu e ele é ele. Isso é sério, maior perigo. Linha de tiro, hora da verdade, fim da linha. É nível 8 num videogame. Você é o único caçador de troll que serve. O sétimo filho do sétimo filho. Você é o escolhido. Você é a grande esperança, idiota. A grande esperança, idiota. Aleluia! Alerta, Troll! Isso não é um treinamento! O Troll de verdade foi visto na área de Briarfield! Mantenham a calma! Não entre, repito, não entre em pânico! As crianças devem ficar em casa. O que é que o Ernest está gritando? Troll, Troll! Tem alguma coisa estúpida sobre Trolls? Certifiquem-se que os sapatos estão no pé certo! Peguem toda a pupila e coloquem debaixo do sofá! Vamos cooperar, gente. Vamos cooperar. É uma situação perigosa. Trolls! Saiam das ruas. Preparem-se para o pior. Os trolls chegaram. Os trolls chegaram. Desculpe o atraso. O Joey não chegou? Não, o Joey não voltou para casa ontem. Que disse? Você disse que Ernest foi na sua casa gritando umas coisas sobre os trolls. Você acha que... talvez... Ah, para! Não existe esse negócio de troll. Mas o Ernest viu sair uma coisa da árvore e ele nunca mentiu pra gente. Tá, mas troll? Vem, vamos lá na casa da árvore. Talvez o Joe esteja lá. Não sei não, hein? Você não está com medo, está? Quatorze latas de spray anti-troll por R$19,95 cada. Duas atiradeiras do exército boliviano por R$9,95 cada. Botas fosforescentes de troll, R$119,50. Artefato ninja, R$9,95. Luvas troll à prova de baba, R$49,95. Isca picada para troll, $3 o quilo. É, 50 quilos. 50 quilos. E 14 tira-pegas troll, só R$9,95 cada um. E um motor para pegar troll, R$79,95, que dá um total de... $1,749.98. Mais taxas. Mais taxas. Tá incluído o álbum gigante com todas as músicas românticas de troll? Será que a Cascavel beija com cuidado? Joey! Joey! Isso aqui tá diferente. Joey! Joey! Tem alguma coisa estranha por aqui. Eu te falei. É a lenda. Olha só. Esse buraco não estava aí ontem. Parece com o... Joey. E se for o Joey? E se for mesmo? Ah, tem alguma coisa ali. Corre! Está surgindo em sua frente uma obra-prima de caçador de troll do futuro. Esta máquina de guerra multidirecional compacta de alta tecnologia não tem sal, nem tem atuns e nem vem com 15 megabytes de uma fina liga de metal com densidade dupla que forma uma realidade virtual de extermínio moderno de troll. Preciso dizer mais? Está aqui! Vem! A gente não pode entrar aí! É a casa da velha senhora Hackmore! Tá tudo bem! Ele deve saber o que fazer! Tem alguém em casa?
alguém aí? Oi, gente. Ernest, a gente foi até a casa da árvore. E tinha 5 buracos. E um deles tinha um bonequinho de madeira. Que se parecia muito com o Joey. Ernest, a cada hora que passa o perigo fica maior. Quem está? Cuidados paternos. Não dá bola pra ela, não. Ela é de gêmeos. Além disso, é lua cheia. Entenderam? O troll está se fortalecendo. Ele já tem uma criança. Da árvore já devem estar saindo os brotos amaldiçoados. Brotos? Brotos! E se caírem no chão, está tudo perdido. Ele precisa de mais 4 almas antes de soltar o exército e começar a capturar todas as crianças do mundo. Só as crianças? Escute as 2 últimas linhas do poema. Quem ousar deter-me só conseguirá com uma aliança de cuidados maternos e o coração de uma criança. Então, precisamos de um coração. O coração de uma criança. Mais uma alma. Alimentem-se e cresçam, minhas queridinhas. Obrigado pela carona. Tá legal, vamos ao plano. O caçador de troll número 1, que sou eu, vai vagar pelas ruas de Briarville como um cão raivoso. Sem ofender. Enquanto o caçador 2, que é você... Ah, Ernest, não é melhor eu pegar o meu pai e te encontrar na árvore? É, seu pai vai ficar uma fera se a gente pegar essa coisa sozinhos. Kenny, tá com medinho do troll, é? Você é um covarde, seu otário. Kenny, o que foi que aconteceu? Nada, eu estou bem. Cadê o papai? Onde você esteve? Eu estava com o Ernest, colocando armadilhas pro troll. Kenny, você não tem nada que ficar com o Ernest. Mãe, preciso encontrar o papai. É muito importante. Kenny, Kenny, volte aqui agora mesmo. Até logo. Feliz dia das bruxas. Tenha cuidado. Se cuidem. Querida, você não comeu quase nada no jantar. Olha, hoje é o dia das bruxas. É pra você sair, pra você se divertir, se fantasiar. Mas, mãe... Aquele bonequinho se parecia com o Joey. E o Ernest disse... Filha, nós já conversamos sobre isso. Não existem coisas como trolls. Ah, mãe, já que você tá aqui, pode olhar debaixo da cama? Eu acho que eu escutei... Pare de agir como se fosse um bebezinho. Não tem nada debaixo da sua cama. Coloque a fantasia e desça já. Vamos todos juntos para a festa do Dia das Bruxas. Mas, mãe... Elizabeth, não seja boba. Não tem nada debaixo da cama. Não tem nada debaixo da cama. Não tem nada debaixo da cama. Era você? Sabe, Rinshot, quando se trata de pegar trolls, às vezes os velhos métodos são os melhores, entendeu? Você disfarçado de criancinha deliciosa vai ser a isca.
E isso vai acabar de uma vez por todas com a fera de Brianville. Sabe, Rinchot, como cachorrinho você é lindo, mas como criança é horrível. Pronto, Rinchot, me passa o pedaço de pau. O pau, rapaz. O pedaço de pau. Por favor, o pau. O horrível foi brincadeirinha, Rinchot. Rinchot. Não, não. Bom, Rinchot, tá na hora da gente colocar nosso açúcar no sangue a nível de combate, tá entendendo? Isso é sério. É melhor eu usar o rádio. Líder Azul, aqui é o Caça-Troll. Líder Azul, aqui é o Caça-Troll. Responda, qual a posição? Câmbio, Caça-Troll, aqui é o Líder Azul. Bob, não se preocupe. Segurança em primeiro lugar. Trabalhe. Qual sua posição, Caça-Troll? Responda. Estamos a caminho da Grande Árvore, onde acamparemos às 23 horas e alguns trocados. Bom, é isso. A grande noite. O grande confronto entre o homem, nós e esse troll sertanejo de que você tanto gosta. Troll. Certo, Werner, certo. Fique atento. Se vir alguma coisa, faça contato imediato. Câmbio final. Bem, vamos embora. Sabe, Jimmy, um leão faminto caça animais. Mas o exército tem que cuidar do estômago, entendeu? Tá indo pra festa da escola, Ernest? Não. Alguém precisa ficar vigiando a cidade. Ficar a postos. Mar o bar. Estar sempre alerta. Passar fio dental. Ficar firme e truncado, entendeu? Nossa, Jimmy, o que deu em você? Puxa, mímica, adoro mímica. É uma coisa grande. Uma boca grande. Grande, é um bico, é pássaro grande, é bico grande, dentes grandes, é grande, parece dois chá pra dois pra chá, vai achar os dois no chá, ali no chá vai achar os dois e dois barris. Caramba, Jimmy, quando você brinca de mímica, você leva o negócio a sério, hein? Ai, caramba. Ei, Greg, foi meu pai? Não. Cadê a fantasia? A gente já devia estar na festa. Kenny! Você ouviu isso? Ouvi, parecia a Elizabeth. Aqui, Kenny! Elizabeth! Elizabeth, é você? Elizabeth! Elizabeth! Aqui! Ela não está... Está na hora de se juntar ao seu amiguinho. Mas depressa, Kenny. Eu vou pegar você. Rápido, Kenny. Eu estou quase pegando você. Mas ela não pode ter saído pela janela, Cliff. Ela nem queria sair. Joey não voltou para casa. Eu vi. Tome alguma providência. Nós estamos tomando. Há dois dias, Cliff. Eu vi sair de casa e não apareceu na escola. Silêncio! Que foi? Cliff, você viu o Kenny? Não, ele devia estar com você. Ele saiu para procurar você. Ah, tá certo, tá bom. Escuta, ele já deve ter ido para a festa na escola. Eu não sei para onde ele foi. Tá bom, foi. Ok. Então você vai para a escola e procura ele. Você deve fazer alguma coisa. Escutem. Pessoal, ele já deve estar lá na escola. Essa fantasia! Mas cuidado, hein! É, Rinchot.
Nessa noite temos que nos concentrar. Temos que manter os sentidos afiados como uma navalha, sacou? Tomamos a tênue linha de defesa que fica entre a vitória e a morte certa. Já sabe qual é que eu quero. Alerta, Troll! Alerta, Troll, Richard! Pegamos! Nós pegamos o nariz de batata doce! Conseguimos, hein, Richard? Na manha. Escuta só os uivos. É, mas é tarde demais pra esse troll malfadão. Você se meteu com o cara errado, malandro. Boca murcha. Pai, tem mesmo um troll por aí. Eu vi, é horrível. Usou a voz da Elizabeth, transformou o Greg num boneco. Peraí, rapazinho. Você está com um problema sério. Desobedeceu a sua mãe e ela está morta de preocupação com você. Vocês, os meus filhos sumiram, evaporaram. Deviam ter me encontrado há horas e ninguém os viu. Pera, do que não você está falando? Tenham medo. Ernest P. Worrell chegou. Xerife, capturei o troll que está raptando as crianças. Ernest, o que você quer dizer com capturei o troll? É, com a ajuda do mais avançado equipamento, o caça-troll já visto na tecnologia moderna. Cala a boca, Worrell! Cliff, você tem que mandar resgatar os meus meninos! Pai! Ernest e eu colocamos armadilhas para o troll. Ele não está mentindo! É, eu tô com ele lá fora, xerife! Está bem, escutem, eu não sei o que está acontecendo aqui, mas vamos lá fora dar uma olhada. Vamos ver isso, Ernest. Cliff, transmita um alerta do desaparecimento dos meus filhos agora. Deixe que eu faça o trabalho da polícia. Ernest, abra isso. Quer que eu triture ele logo? Só abre esse negócio, Ernest. Meu Deus. Dessa vez você foi longe demais. Ernest, eu não acredito. De todas as suas atrapalhadas... Mas, prefeito, tem mesmo um troll. Eu vi. Ernest é o único que está fazendo alguma coisa. Kenny, já chega, mocinho. Já chega, Worrell. Está despedido. Mas eu... O alarme tocou. Estacione o caminhão, devolva as chaves e suma daqui agora. Vamos, crianças. Ernest... Você parece uma criança com essa história de troll. Já está na hora de crescer. Mas eu vi, ele estava... Kenny, vamos. Kenny! Diz pra ele. Kenny, entra no carro. Eu acho que eu estraguei tudo, amiguinho. Estamos arruinados aqui na cidade. É o que dá querer bancar o herói. Obrigado, mas não adianta. Eu sou um Worrell. Amaldiçoado. O fundo do poço genético. Sem reembolso. Nenhum motivo pra viver. Ai, não, ai, Richard. Obrigado. Eu estava precisando. Tem razão. Eu nunca fui de desistir. Eu nunca soube quando parar. Pergunte à minha professora na escola. Ele nunca soube quando parar. Elisa, Michael, Alison, Joshua. Chegou a hora, crianças. Mais um. E o ciclo estará completo. Thank you.
Rinchote, eu acho que não tem mais troll aqui. Caramba! Tá vendo o que eu tô vendo? Isso me faz lembrar daquele filme Sarnas Cerebrais do Planeta Tycoon. Sabe, quando as sarnas cerebrais estavam se preparando para invadir o cérebro da rainha paterna, aí... Cacetada. Parecem com couves de Bruxelas. Eu detesto couve de Bruxelas. É melhor ir avisar a senhora Hackmore. Olha, Rinchote, logo logo as crianças não vão ter que se preocupar em comer couve de Bruxelas, porque a couve é que vai comer ela. Rápido, empreende, troll! Não dá pra acreditar, funcionou, mas não por muito tempo, ele tá na porta! Rinchote, faz alguma coisa! Ai, droga! Toma, Bito, Bob, socorro, Mayday, Mayday, fritei, cantei, pirado, falei! Coisa. Pode falar, Caçatrão. Aqui é o líder azul, câmbio. Tom Bob, Tom Bob, socorro! Vai pagar pelos pecados dos seus antepassados. Mas eu não tive nenhum passado, eu juro, eu nem conheci meu pai direito. Eu sou esperto, malandro. Me deixe em paz, sai, sai. Ai. Tá bom, Zanico, que tá um corte de cabelo. Anda. Você nem suspeitava que eu sou mestre na arte do Aparakikido, a arte secreta oriental dos jardineiros japoneses. Conseguimos, Rinchote! Pegamos! Sou o caça-troll número um. Ele está puxando uns 200 cavalos de força. A marcha ré. Que tal virar sanduíche, ô boca de meleca? Passa! Valeu! Você pegou ele, Rinchote. É isso aí. Foi, Rinchote? Pra onde ele foi? Não pode ter desaparecido. Agora ele deve ser uma mancha gosmenta na estrada. Cadê ele? Pra onde ele foi? Eu ia desferir o golpe mortal, mas... Ai, au! Ah, mas o boca mole, ele... Au, ai, me deu um tempo e... Ai, quando eu me distraí, ele me deu um soco. Ai, ai. Olha só isso. Tem duas páginas coladas.
como se... Tá meio apagado. Pode destruir um troll. Como se pode destruir um troll? Como... Parece um T. Pode-se destruir um troll com... Seus brotos ainda não caíram. Lerte. Então lerte. O troll precisa de mais uma criança. Lerte, é isso. Onde as crianças estão? O autêntico lerte. Pra onde búlgaro. Foram? Pra escola. Sem nenhum sabor. Precisamos ir. Dia das Olha, bruxas em Briarville. Vai lá pra dentro, procura sua mãe. Escola fundamental de Briarville. Eu não quero que saia de perto dela por nenhuma razão. Está entendendo? Sim, senhor. Muito bem. Kish Lohan! Kish Lohan! Feito em casa, fresquinho! Tom, você viu a Elizabeth? Eu não vi, não. Elizabeth! Kish! Elizabeth! Kiwi! Kiwi! Todo mundo adora! Kiwi! Kenny! Receita do Tom e do Bob, sushi frito! Boa noite e bem-vindos ao baile do Dia das Bruxas de Briarville! O concurso de fantasias vai começar. Andem, andem. Sim, senhora Johnson, a senhora viu Kenny? Eu não vi, não. E não podemos esperar mais. O troll do Ernest pegou ele. E teremos a mais animada banda do condado de Taylor, a Fun Bunch! Hã? Vamos, Rinchot! Com tanta gente no mundo, por que ele? Olha, você quis entrar no concurso e essa foi a fantasia que você escolheu na loja. Eu tô parecendo uma boboca e não vou usar. Não me responde, agora vai já lá pra dentro. Odeio você. Não estou orgulhosa de você. Mamãe, me desculpa. Amo você. Eu também, querida. Amor incondicional. É isso, coração de uma criança. Trolls! Trolls! Salvem as crianças! Trolls! Como prefeito, é meu privilégio dar as boas-vindas ao concurso de fantasia. E... Será que alguém pode tirar ele daqui agora? Salve quem puder, o troll! O troll! Salve quem puder! Calado. Bom, continuando. Como prefeito, é meu privilégio apresentar o concurso de fantasia. Para começar, nossa primeira concorrente é Raquel Benson, aluna da professora Johnson da quarta série. Raquel? Ah, que fantasia apavorante. Eu conheço um paná quando eu vejo um. Sayonara. Adiós, muchacho. Você já era como o Elvis. Vem, seu cara de cratera. Estou pronto pra você. Vamos ver se gosta mesmo de um pouco de left. Left. Left! Achava que não ia conseguir encontrar nessa época do ano, não é? É, mas eu tenho meus recursos. Eu sou bastante bom de dança. Então vem logo, come o left e morra! Ah!
Quem será? Você está bem, Ernest? Eu tô. Tô. Quando essa coisa viu com quem estava se metendo, percebeu que era melhor bater em retirada. Hora de reagrupar. Hora do trauma. É, esse cara é mauzão mesmo. Rinchot! Rinchot, meu velho! O que eu vou fazer? Eu só tenho ele. Não se preocupe, Ernest. Vamos derrotar essa coisa. Vou dizer como acabar com ele. Eu vou dizer como. O meu tataravô colocou ele naquele buraco. Eu também posso. Aquele melequento vai morrer. Muito bem, Ernest. Você vai conseguir. Vai, Ernest. Cuidados maternos. Leite! É isso! Leite! Você é um troll morto, seu tamborete de macaco, boca de caçapa. Essa coisa pegou meu filho. Precisamos acabar com ele agora. Espera aí, do que você está falando? Acabar com o quê? Onde? É em uma árvore nas terras da Heckmore. Pai! Pai, é o leite! O leite mata o troll! Vamos, estamos perdendo tempo! Ah, espera aí, prefeito. O quê? É o cuidado materno, o sorvete, leite! Vamos, vai lá, amor. Madoc! Não, podemos perder. Kenny, escuta. Espera aqui, está bem? A sua mãe está lhe procurando. Nós cuidamos disso. Madoc! O que foi, garoto? Não temos tempo a perder. Meu pai disse para ficar aqui. Faça o que você acha que é certo. Seja lá o que disseram para você fazer. Nem nada melhor, mas como é que eu vou chamar ele? Lasca? Ei, Binder! Sinto muito pelo Matt. Como é que a gente mata aquela coisa? Venha comigo. É, vamos lá! Liberar minhas crianças. Tá legal, beijo de batata. Agora você vai virar picadinho de troll. Tá legal, Rinchot? Ótimo. Mais uma vantagem de ser um cachorro de madeira. Pra onde ele foi? E olha só esses brutos. Não podemos deixar eles caírem no chão. Ai, temos que pegar eles.
Ai, droga! Peguei! Não! Coisa que não vai sair daí. E mais um. Vamos tampar isso aqui. Um pouco mais de pressão vai funcionar. Vão até o fundo do corredor e se separem. Mas o que estão fazendo? É uma emergência. Não podem andar de bicicleta. É importante. Saiam já daqui. Pega a munição. Vocês não me enganam com essas fantasias. Depressa, vamos, vamos. E eu pego leite. Seu pai souber disso, ele vai... Opa, espera! Eu só tenho essas duas mãos. Devorem os humanos. E o povo enlouqueceu. Essa aqui passou a ser que saiu do campo. Vai ter mais bola. Bora. Atacar, atacar. Vamos, vamos. Não precisa se preocupar, gente. Está tudo sob controle. Para, Dani. Espera aí, espera. É, seu sapato tá desamarrado. É, diga um número de 1 a 10. Foi o 2? Essa não. Vão pôr toda a culpa em mim. Bob, tira foto dessas coisas. A mídia sensacionalista vai nos pagar uma fortuna. Pega a câmera, Bob, vai, vai, vai. Que maravilha. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Ah, querem jogar pesado, não é? Já estou vendo as manchetes. Empresário de Briarville faz contato imediato com nação alienígena. E tem mais, vamos! Socorro, socorro! Tire-se de cima de mim! Tire-se das minhas costas, mal de uma vez! Warrior escolhe uma bola e se aproxima da linha. Parece que vai ser um split de 7 ou 10. E o público fica em silêncio. E aí vai o famoso lance Warrior. E lançou um. Isso, ótimo. E o povo enlouquece.
Eu gostaria de agradecer a todos este lindo troféu de boliche. Obrigado, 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 obrigado. Obrigado, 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 obrigado. Ele nunca soube quando parar. Ai! Cabeça de Ernest P. Worrell. Olha, vocês devem ter dificuldades com as mulheres. Não sabem o que dizer, o que fazer, como levar as coisas. Bom, eu tenho a solução para os seus problemas. É o grande centro de diversão com aparelho de som CD e tudo mais. Um sistema de som que é uma obra-prima montado em padrão de mogno genuíno. Ah, peraí, tem mais. Não me matem, não me matem, por favor, Pietra. Clemência, não me matem, por favor. Tomara que não seja tarde demais. Solta, solta. É bobagem. Solta isso, está carregada. Não as balas, não. Ah, tô indo rapidinho, né? Agora eu pego. Ah, peguei! Eita, de novo! Não, não, não! Será que esse leite funciona mesmo? Vamos descobrir! Kenny, não! Não, Kenny, não! O leite funciona, pai! Funciona! Pega a chave, a chave. Toma, preciso ir. Kenny, pega eles, Kenny. Vamos pegar eles. Como é que fez isso? É o leite, extermina todos. É, e também acaba com todos. Sayonara, melequinho. Demônios malditos, façam-me forte. Chegou a nossa hora. Hoje o feitiço vai se quebrar. Afinal, nossas preces foram ouvidas. Logo, meus queridos, logo. Socorro! Me ajudem! O que estão fazendo? Não se preocupe, garoto. Temos o plano elevado. Escutou alguma coisa? Pois eu escutei. Eu vim, vi e peguei o plano elevado. Mas nós estamos muito cansados.
trolls, é? Ah, não. Tenho que defender o forte com uma personalidade múltipla. Fica dito. Estão usando aqueles ganchos. Cadê minha metralhadora? Cadê minha metralhadorazinha? Estávamos atrás de uma boa briga e encontramos esta aqui. Agora vamos agir com coragem, companheiro. Se limpar o nariz ajudaria imensamente, meu filho. Pronto. Espero que agradeça, viu? Os trollzinhos da China nem tomam leite. Aqui conserta qualquer coisa. Isso é bobina de ouro, cartazes, bonecos troll, figurinhas. Ei, volta aqui, volta aqui. Bob, ele está comendo o fio, faça alguma coisa. Bob, se mexe. Não. Bob. Esse era nosso bilhete premiado. Estamos arruinados. Só faltam mais uns poucos. Carregar! Tem certeza que podemos deter o troll? Eles parecem bem ferozes, hein, meu chapa? Qualquer um pode derrotar um troll. Cuidado! Como a lactose, rosmento! Aguenta aí, pai! Pra trás, filho! Leite em pó. Vocês aí vão querer um pouco desse poncho de leite? Esse leite deve ter caído mal, hein? Sinto muito, homens, mas o lançador é o último recurso. Não, o lançador não. O lançador do fim do mundo. Ah, não, isso não. Não existe piedade. Eu gosto. Trabalho da mulher nunca termina. Acho que eu mesmo vou ter que acabar com isso. Venham, demônios. Façam pior. Tornem-me invencível. E deixa os dois últimos pra mim. A vitória é nossa. Isso! Nunca mais teremos fome. Isso, minha raça. Acabou tudo. Sem sujeira, sem besteira, os trolls foram pra lixeira, sacou? É, conseguimos, vencemos! Sabe, quando as fichas estavam na mesa, eu sabia que poderia contar com você, amigo. Obrigado, Ernest. Você também lutou bem. Vocês todos são ótimos. Ah, muito bom, Ernest. Muito bom. É o nosso Ernest. Muito bem, Kenny. Parabéns. É isso aí, Kenny. Parabéns. Muito bem. Ele conseguiu. Vocês não entendem. Ainda não terminou. Ainda não terminou. Conseguiu. Vocês não entendem. Ainda não acabou. Ernest!
fiquei forte demais para isso. Nem mesmo leite pode me deter. Resfriado desde que eu te conheci. Já tá fazendo mal. Mas sabe qual é o ditado? Mate a febre, alimente o resfriado. Ou será que alimente a febre e mate o resfriado? Eu sempre confundo. 30 dias tem setembro, abril, junho e novembro. Ouro, agora você vai morrer. Vem, seu monstro. É muito fácil com crianças e cachorros. Mas eu quero ver se vai enfrentar um homem de verdade. Vem, nojento! Vem, nojento! Mata ele, Guedes! Mata ele, mata ele! Vem, seu cachorro! Tem uma coisa pra você! Vem, nojento! Vem, nojento! Ernest, não entendeu. Não é o leite. Amor incondicional. O coração de uma criança. Mata ele! Mata ele! Coração de criança. Amor incondicional. Você é bonitinho. Cérebro e rapidez, nem percebeu o golpe. É, quase que não foi justo. Mas eu consegui abatê-los. Vocês viram. Sabe, quando se está lutando com esses trolls, você tem que bater. Tem as crianças. Como vão ter passado sem escutar as crianças? É, deixa outro. Tem a sua esperteza escondida. Você está bem? Pai, foi muito estranho. Mãe. Filha. Mike, pai, que bom ver vocês. Eu pensei que eu nunca mais fosse ver você. Ah, mãe. Filho, eu fiz muita coisa errada. Eu devia ter escutado. Estou tão orgulhoso. Obrigado, pai. Nervoso, mas a gente tem uma atenção toda. Sabe, Ernest, como reconhecimento de sua magnífica façanha, fique com aquele spray anti-troll de graça. Vamos, vamos.
Francis? Irmã Francis? É você? Minha irmã, minha irmã. Oh, senti tanto a sua falta. Michael, Michael, que saudade. Você envelheceu muito. Temos muito o que conversar. Agora está tudo bem. Problema, Ernest. Não tem nada pra mim naquela árvore. Quixote? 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 Ah, meu garoto, por onde você andou? Sentiu saudade do papai? Você tentou me salvar e aí virou um boneco de madeira. Agora você voltou e não vai embora de novo. Sabe pra onde a gente vai? Vamos passear no caminhão e vamos nos divertir pra caramba. Depois a gente vai pra casa e vai comer cachorro quente. Não, nada pessoal. Tá legal, pra você é gato quente. Tchau. Tá.